Make me strong like a lion. Your life has turned so bright. It's just making me try. Bom, galera, acabei de encontrar as duas amigas aqui, a Julice e a Bruna, curtindo a noite hoje aqui no Joy com a banda 19, né? Meninas, hoje... Aliás, hoje não. Vocês sabem que dia é o Dia Internacional da Mulher, por acaso, para início de conversa, né? 8 de março. Quero saber o que a principal mudança que vocês notaram de um tempo para cá. É, a mulher, na verdade, ela nunca quis ser igual ao homem. Ela sempre quis ser mulher diferente do homem. Mas isso nunca impediu dela querer conquistar o seu espaço enquanto mulher, enquanto trabalhadora, enquanto autônoma, enquanto uma pessoa que tem decisão, livre-arbítrio para poder opinar o que ela quer comprar, o que ela quer fazer, com quem ela quer ficar, né? Se ela quer continuar casada ou não. Então todas essas questões elas acabaram vindo à tona com mais força esses últimos anos em função desse movimento que as mulheres tiveram em prol daquilo que elas antigamente não imaginavam terem conquistado com tanta força. A mulher, então, ela deixa de ser do lar, ela deixa de ser do marido, ela passa, então, a ter uma profissão, a se igualar ao marido, não precisa ser superior ao marido. E este homem, ele tem que conviver com o fato de ter que fazer os serviços domésticos, ter que conviver com as funções domésticas, ter que criar os filhos, algo que era muito novo ainda no cenário masculino, e ter que conviver com o fato da mulher ganhar mais do que ele ou ter um emprego que ele não tem. Essas são a principal questão que eu acho que a mulher conquistou, mas que por sua vez então tem vários prejuízos. Ela não tem acompanhado o crescimento dos seus filhos, quem faz isso é uma babá, ou é a creche, ou é a escola. E ela não tem... tido o espaço de mulher que ela tinha antigamente com o homem e hoje ela rejeita. É, por exemplo, a mulher hoje reclama que o homem não é romântico. Nem o homem não é romântico porque a mulher toma a iniciativa antes do homem. Então, tem algumas questões que hoje a mulher... se contradiz. É, digamos que se contradiz. Mas, principalmente, o homem ele tem que criar um espaço para si... Mas que seja masculino, né? Que seja do homem, que não seja diferente da mulher. Hoje em dia a mulher tem as mesmas funções que um homem. Qual a diferença que tu notou dos tempos pra cá? Com a Julice, essa história do trabalho. Porque a gente nasceu numa época que diferença mesmo, assim, no lar, essas coisas não existem. Eu acho que no trabalho, que a mulher tá dominando, e eu acho que os homens estão tendo um problema pra se adaptar com isso, que mulher ganha mais, que mulher tá tendo mais destaque no trabalho. Eu acho que é só isso. É um medo, é uma insegurança? O que os homens sentem, afinal, hein? Eu acho que eles não se acostumaram ainda com essa ideia, assim, que a mulherada tá chegando, tá dominando, a mulherada tá se dedicando mais ao trabalho, elas querem, enfim, ir longe, sabe? Elas querem chegar no topo, elas querem ser muito bem reconhecidas pelo trabalho que elas fazem. Eu acho que os homens ainda não estão vendo, assim, que a mulherada tá dominando o espaço deles. A questão principal é que a mulher, o que eu noto, assim, bem, sem nenhuma pesquisa, sem nenhum grande achado, nenhum número para demonstrar isso, é que a mulher tem se profissionalizado muito mais que o homem. Eu trabalho com várias empresas onde os homens predominam na área de produção e as mulheres na área administrativa.
Se fores frequentar qualquer local de ensino, tu vai constatar, mesmo numa engenharia, que é clássica, por ter mais homens cursando, que vão ter muitas mulheres. Então as mulheres, elas estão se profissionalizando muito mais que os homens, o que era um tabu antigamente. As mulheres, elas estudavam até um limite, justamente para depois se concentrarem na criação dos filhos. Hoje em dia não é mais isso que acontece. A mulher criou uma independência que hoje, tanto o homem quanto a mulher, tem que saber lidar melhor com essa situação. É uma situação nova que se apresenta para todos nós, tanto homens quanto mulheres. Nós queremos manter a nossa individualidade, né, a nossa personalidade, o nosso gênero, mas mesmo assim queremos lutar por direitos que agora são iguais. As mulheres também tiveram um grande avanço na noite, né? As meninas hoje saem com sua turma, sozinhas, saem para tomar o seu drink. Antigamente se saía para tomar um drink com o namorado, com o noivo, e olhe lá ainda, né? Vocês acham isso poderia ser um avanço legal? Vocês acham legal isso? É um avanço sadio para a sociedade? Eu acho saudável, sabe? Poder sair tranquila, uma turma de amigas, sem ser pra caçar, digamos assim, sabe? Só pra curtir a noite mesmo. Eu, claro, do ponto de vista dos outros, não me interessa no caso, sabe? Eu acho que é saudável poder sair numa boa. Não sei até que ponto eles enxergam do jeito que a Marli está falando, sabe? Mas eu me sinto bem. Quer dizer que se tu saiu pra noite pra curtir uma música, pra tomar um drink com uma amiga, não quer dizer que tu esteja à procura de uma relação, né? Tanto achamos saudáveis quanto gostamos que a gente tá aqui, né? Entende? Tem que fazer o que tem vontade, sabe? O que tu gosta. Bom, para encerrar a entrevista de vocês, eu gostaria de pedir para que vocês falassem aí um pouquinho para as mulheres, parabenizá-las hoje, né? Umas palavras para as amigas. Pois é, então assim, mulheres, parabéns pelo nosso dia, né? E não desistam nunca da nossa luta pela conquista, né? Dos nossos objetivos, que com certeza a gente vai ter com o passar do tempo. Qual é o recado pro pessoal? Tá dito, parabéns a todas, sem exceção nenhuma, mas eu lembro de uma em especial, amiga minha, Raquel, Canton, Mato Grosso, que ela estiver me assistindo, é guerreira mesmo, então, pra ela também. Parabéns, meninas, então, pelo dia de vocês, valeu, obrigado, valeu. You got to, just got to keep on trying and keep doing your best with the hand that you get. And don't give up that fight. No, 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 you can't stop, you can't.